2 hours later. Acho que é quase. E como vocês notam, estou bem um bocadinho mais morena agora. Exatamente, fiz meia horinha de solário. Parece que não se está a notar muito, mas está. Gente, eu estava super, super branca e eu fico deprimida. É o nosso estado de espírito estar assim, bem branco. Só para ver. Gente, comprei estas meinhas na Decathlon. Também foi 4€ para usar agora no inverno, bem quentinhas. E comprei esta água, custou 1€. Gente, comprei também estas barrinhas para levar para o trabalho. Amanhã vou trabalhar. Hoje a folga é sábado, né? Hoje é sábado, folguinha. E é isso, meus amores. Agora estou-me a sentir tão sonolenta. Vocês nem sabem o que é. E eu provavelmente vou ter que ir dormir uma cestinha. São agora 4. São 4:30, estou sempre com o hábito assim, são 4:30, vou dormir a cestinha, porque logo ainda vou treinar, vou tomar a minha creatina, eu vou treinar, vou ligar a minha mãe, ver se está tudo bem, já programei com ela, estou bem animada, vou ao norte, ai, perdão, eu comi tanto, mas sim, vou ao norte, vou estar com ela antes do Natal, no fim de semana do dia 20.
Eu vou-vos pôr aqui, senão não consigo ver nada. Vou voltar com ela no fim de semana de dia 20. Para podermos estar juntas um bocadinho. Na fim de semaninha. Ao balo, sexta-feira à noite. E regresso domingo. Depois de segunda trabalho. Muito mais. E é isso. Esse é o programa. O Natal vai ser passado cá, provavelmente. Em casa. Porquê? Porque estou a trabalhar o 24, a consoada. E o 25 é só, era só o horário de manhã, mas 25 estou disponível, portanto acho que este ano vai ser mesmo em casa, não estou para famílias, enfim. Podia ir passar, mas por falar nisso tenho que falar com a minha cunhada. Acho que ela queria, não sei se era o 24, para o 25. E ver a mensagem que ela me disse, olha, vem cá jantar, será o 24. Se o 24 não dá, só o 25. Vou mesmo. É porque eu faço 12 horas no dia 24. É isso. Depois para todo mundo, vou descansar um bocadinho. Logo vou treinar, vou correr. Já há 6, 7 horas. Estou cheia do almoço. Está tudo orientado. Leite-me lavada. E é isso, meus amores. Hoje é descanso. Saladinha para o jantar. Massa, brócolis, abacate, tomate, maionese. Gente, vou agora descansar. Estive a aproveitar para pintar as unhas, nem gravei nada para vós. Pintei das mãos e pintei dos pés. Embora eu não esteja a gostar muito desta cor, o que vocês acham? Deixem nos comentários o que é que acharam. Sim, não é minhas favoritas, mas vai para variar um bocadinho, sabem? Sempre a mesma cor e pintei dos pés também. Já tenho as manhinhas, está frio. Gente, vem encerrar este vlog. Tenho assim mais nada para mostrar, né? Se vocês tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de dar uma joinha, sabem que eu amo. Escrevam um comentário do cachorro. Beijo para todo mundo. Vou descansar amanhã. Vou trabalhar amanhã. Eu acho que já tinha dito isso. Mas então vou descansar mesmo. Estou aqui, ó. Beijo para todo mundo. Fica com Deus e tchau.